Deixa eu fazer. Deixa a mão alinha. Deixa a mão alinha. Se você forçar, pode machucar. Então, vamos lá. Fazer a levada. Quer fazer a levada no raiz? Yeah.
Ah, mas... Quero ver você tocar uma música de 6 minutos. Pra andar de bicicleta, você não fica cansada. É. Vamos lá. Minha perna fica. Então, olha como é que é o tempo. Presta atenção, Mário. Ó, um, só me olha. Um, dois, três, quatro. Fazer agora.